O grande combatente de vocês é o atleta Rafael Brandão. Sempre falei pro Rafa, nunca escondi de ninguém. O Rafa sempre foi um rapaz assim que... Quer fazer um extra com apostas esportivas? Então você tem que conhecer a Up Sports Bet, a casa de apostas que mais cresce no Brasil. E se cadastrando no link fixado nos comentários, você tem um bônus exclusivo de R$5 para iniciar. Lembrando que essa oferta é por tempo limitado, hein? Bom, óbvio, o Arnold Classic, o grande combatente de vocês, é o atleta Rafael Brandão, que hoje é a grande inspiração no Brasil da Open. E tenho certeza que, acima de tudo, vocês também admiram e respeitam o atleta. Então, para vocês vai ser muito legal também competir com ele, não é verdade? Ah, com certeza. Eu sempre falei pro Rafa, nunca escondi de ninguém. Acompanho desde os primeiros conteúdos dele com o Júlio, acho que era as casas. Era casa de campeão. Não, diário do campeão. Diário. Então, porra, tanto ele quanto o Correia foram atletas que me inspiraram e encorajaram a arriscar mais e mostrar que o atleta pode viver do esporte. Então, vai ser incrível, cara. A gente vai fazer um espetáculo aí sensacional para todo mundo. E você, Boff? Junto com o Júnior. Você já teve a oportunidade de competir com o Rafa? Uma vez eu assisti. Já tive. Foi no Campeonato Brasileiro de 2016. Eu tava lá. O Rafael ganhou. Você ficou em segundo, houve uma grande diferença de pontuação entre vocês, eu acho que foram 11 pontos, se eu não me engano, mas você também estava incrível e foi o ano que o Rafael se tornou profissional, né? Foi o ano da carreira dele, né? Sim, foi ali que ele se tornou profissional, estava com um físico absurdo, absurdo, já mostrava aquela cintura fina com aquelas pernas gigantescas, uma linha muito bonita, né? E foi pro Equador, foi Equador, Júlio? Já é sul-americano. Foi pro Equador e lá no Equador transformou-se em atleta profissional. O Rafa sempre foi um rapaz assim que eu admirei bastante, que nem eu falei, junto com o Júlio, eles fizeram muito pelo esporte, né? E foi exatamente o que o William falou agora. O Rafa foi um dos, junto com o Correia, só que o Rafa é da nossa categoria, que ele mostrou que sim, que um atleta brasileiro, ele tem condições de estar competindo em alto nível. Porque até então, para mim, pelo menos para mim, na época, e como o esporte era alguns anos atrás, imaginar um atleta Open, eu Open, competindo no Mr. Olympia, era algo muito distante. Então, ver que ele foi conquistando e tal, isso aí também motiva, né? É um atleta que eu respeito, admiro muito, ele vem fazendo um trabalho muito incrível dentro do esporte. Mas é meu adversário, né? E ainda bem que a gente tem adversários de nível alto para que a gente possa buscar e para que a gente possa levar o esporte todo, né? A outro patamar, o esporte brasileiro. Se a gente não tivesse concorrentes fortes, o esporte não evoluiria muito. Então, isso é excelente, que a gente tenha grandes atletas aí para confrontar e que a gente possa buscar um nível cada vez mais alto.